Olá, seja bem-vindo, seja muito bem-vindo a esse projeto Jovem Depois dos 40. É um prazer enorme receber você aqui. Se você está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo. Meu nome é Cid Souza. E se você está nos prestigiando aí, muito obrigado aí pelo prestígio. Hoje, no vídeo de hoje, nós vamos falar o seguinte, ó. Quer ficar jovem, mente e corpo depois dos 40? Desenvolva esses hábitos ao longo da sua vida. Quem diz isso é a professora Heather Wilson, que é professor de geriatria na Universidade de Medicina de Duke. E ela diz o seguinte, ó, uma das coisas, de uns hábitos que você precisa deixar e alguns hábitos que você precisa adquirir é: evite comer comida gordurosas, evita usar muito esses óleos comuns na comida, né? E procura mudar para azeite insaturado para cozinhar. E usar azeite para molhos de salada. Óleos vegetais como canola e de semente de uva também são saudáveis. Esses são os melhores óleos que você pode usar. Uma outra coisa que ela diz é o seguinte: comer peixe 2 vezes por semana, substitua uma porção de salmão ou atum em vez de carne vermelha. Vai ser muito mais saudável e você vai ter muito mais saúde e menos problemas de coração e tudo mais. E uma outra coisa que ela disse também é o seguinte: vegetais é importante. Deixe mais espaço no seu prato para vegetais como brócolis, couve, cenouras e tomate. Permaneça com esses hábitos. Se você quer realmente ser jovem depois dos 40, leva isso a sério, porque isso vai te ajudar muito, você diminuir seu peso, vai ajudar você não ter colesterol baixo e toda uma série de coisas, né, que prejudica a nossa saúde. E outra coisa que ela fala também é o seguinte, ó: depois dos 40, depois dos 50, depois dos 60, às vezes a pessoa tem uma tendência a ficar isolado da família. E fala assim: não fique isolado da família, procure se relacionar com a família, procura manter contato, porque a solidão são um dos maiores problemas que faz com que a pessoa envelheça mais rápido, e isso não é saudável para ninguém, ok? Muito obrigado pela sua atenção, um grande abraço e até no próximo vídeo, que nós vamos falar sobre como as vitaminas é essencial à medida que nós envelhecemos. Até amanhã, tchau!